Fala galera, começa mais um vídeo aleatório, se inscreve no canal, deixa o like. Vamos embora, meu Julinho. Vamos começar de novo. Por quê? Tá babadão, a pessoa aleatória. Agora tá valendo. Mas o desafio é tu que escolhe, mano. Aí tu que botou o bagulho aí. Wake your ass up, cause it's time to go beast mode. Que é isso, pai? Fala galera, se inscreve no canal e deixa o like.